Hello, good night, and welcome to this session of Languages in Harmony. My name is Valério Romão. We will having some Portuguese and Chinese poets tonight reciting us their poems. We will do a very simple introduction. Just on the Portuguese side, we'll have António Carlos Cortês with a long career in book publishing, in poetry, and a critic. And we will also have Alice Neto Souza, a young, promising poet, also from Portugal. I will, as the MC, read two poems for starter. Then I'll ask someone to come here and read some poems, and then I invite everyone who wants to come here and read it also. Hello， 晚上好，久等啦大家。咁我哋嚟到依家呢一個時間呢，其實係我哋今日最後一個 session 啦。咁呢一個 session 其實係一個和諧的共奏，咁係大家可以一個好 casual、一個好超放鬆嘅一個詩歌朗誦嘅環節。你睇啲青蛙已經開始同我哋一齊朗誦啦。咁咧，我哋好開心今晚有唔同嘅詩人作家嚟到現場啦。咁亦都有各位觀眾同我哋一齊留到依家呢一個時間喺東方基金會。咁我哋都好希望可以藉住呢一個機會咧，介紹一下我哋澳門嘅一啲作家啦，包括陸奧雷先生阿 Royce。咁其實陸奧雷先生佢其實一直係耕耘澳門嘅，無論係詩歌又好啦、小説等等各種嘅文學，佢做寫詩啦又好，佢寫小説，甚至乎係一啲紀錄片啦，去記錄澳門嘅一啲作家。跟住亦都策劃好多青年嘅一啲文學嘅講座論壇等等，咁所以好開心今晚有佢喺度同我哋一齊啦。另外仲有兩位嘅超新星 talents， 有Sita 啦、司徒子瑜啦，同埋金遠來Xavier， 佢哋兩位咧都會同我哋一齊分享佢哋嘅作品嘅。咁其實我哋現場咧有同佢哋作品做咗一啲翻譯嘅，咁所以大家可以 feel free， 如果想真係知道內容嘅，咁梗係買佢哋嘅書啦。咁另外，如果冇買佢哋嘅書嘅話咧，咁你都可以睇我哋嘅 PowerPoint 上面有佢哋嘅 translation 啦。Otherwise 咧，好好咁樣去 enjoy 呢一個 moment。我哋今晚一齊喺呢度聽唔同嘅一啲聲音，唔同嘅一啲文學作品。咁然之後，大家如果想分享你哋嘅一啲詩作或者你哋中意嘅作品咧，都 feel free 嚟到現場。咁我旁邊咧有嚟自葡國嘅 Valério， 咁佢會首先為大家帶上佢嘅兩個作品。咁剩低嘅時間就交俾大家啦。Welcome. Welcome. I'm just going to read two poems by an American poet, Christine Aptovich, and this one is called I'm going to read it in Portuguese. There's a version in English if you want to follow, for those who don't understand Portuguese. Yeah, that was it. Not doing something. No. Yep. That's in Portuguese, then, yeah, that's it. Thank you. Não fazer qualquer coisa mal não é o mesmo que fazer qualquer coisa bem. Em minha defesa, os meus seios esquecidos. Em minha defesa, o cabelo que ninguém me apartou da cara. Em minha defesa, as minhas ancas. Meses antes, lembro-me de pensar que o sexo era um barco desaparecendo no horizonte. Nada conseguia fazer senão enterrar os meus pés na areia. Senti falta de todas as coisas que a solidão me ensinou. Olhos que te seguem quando atravessas uma sala. Mãos que acham casa em ti. Ser notada até. Em minha defesa, as suas mãos. Em minha defesa, os seus braços.
minha defesa, o modo como sentados ficávamos somente a ouvir a respiração um do outro. E ele dizia: isto chega. O meu corpo era uma casa que eu fechara para o inverno. Não devia ter sido assim, tão difícil, vazia que ela estava. Ainda assim, olhei longamente antes de apagar as luzes. O meu corpo era um espectro que me assombrava, que aparecia quando me despia na casa de banho, quando me enfiava em camas vazias, quando chovia. O meu corpo era construção abandonada, andaimes de restauração que se tornaram permanentes. O meu corpo inacabado tornou-se o meu corpo acabado. Pelo que, em minha defesa, quando ele me tocou, as luzes do meu corpo acenderam. Em minha defesa, as janelas abriram de par em par. Em minha defesa, primavera. Now, if we could find December. Yeah, thank you. Dezembro. Quando o meu corpo havia esquecido o seu propósito, quando estava apenas pendurado no meu tronco cerebral, como uma mula chicoteada, quando as minhas mãos apenas escreviam, quando a minha boca apenas comia, quando o meu rabo sentava, os meus olhos liam, quando os meus reflexos eram respostas para questões que todos já conhecíamos. Recorda como foi quando enfiaste a tua mão dentro de mim, um garfo na torradeira do meu corpo. Cristo, de onde saíram todas aquelas faíscas? Onde andava todo aquele calor? Lembras-te do que esta boca fez na noite passada? E ainda assim, esta manhã atendi o telefone como se não fosse nada. Ainda assim, bebi o equivalente a 1 hora de café forte. E neste momento, arquivo. E neste momento, envio um mail. Recordas-te de como os meus pulmões se encheram de todo aquele tudo? Recordas-te de como o meu coração era um animal que libertaste da sua jaula? Recordas-te de como nos descontrolamos? Recordas-te de todos os nomes que os nossos corpos chamaram um ao outro? Recordas-te de como logo depois o vapor subia de nós como um par de fantasmas sorridentes? Muito obrigado. I call António Carlos Cortês to the stage. A warm welcome for him. Well, boa noite a todos. Let us see what poem I must read. I don't know. Realist? Realist poetry? Is this yours? Okay. Okay. Well, it's a poem about, well, in fact, is a kind of an answer to Camões and Gastão Cruz, two greatest Portuguese poets. So I will read in Portuguese. I hope you can read. Okay. Ecos. Errar todo o discurso de teus anos é errar de má sorte, amor ausente. Erraste todo o discurso de teus anos e és agora pedra para sempre. E o amor ausente, já presente um dia, acabou por ser a rede do destino. A mão sinistra, a mão mais fria, tecendo as malhas em seu gume fino. Perguntas com razão o que fazer, como ter de novo o verão antigo. Onde
o casaco quente no inverno. Nem o vento te responde. Resta escrever os erros que trazes só contigo, na certeza de seres teu próprio inferno. So it's a sonnet, é soneto, a classical form, literary form. So the next one. Waters of the River. Ok. Este outro poema é, na verdade, uma resposta a um poema do poeta que nós estamos a lembrar nestes 100 anos. As pessoas dizem, estamos a celebrar a morte de Camilo Peçanha. Não, nós estamos a lembrar os 100 anos do falecimento de Camilo Peçanha em Macau em 2026, os 100 anos do seu falecimento. E este poema dialoga com o poema de Camilo Peçanha, Canção da Partida, por um lado, e o poema Chorai Arcadas do Violoncelo, por outro. Águas do rio. Águas do rio, claras águas do rio, olhar estagnado do rio, entre pontes movediças do rio, os braços abertos no rio de um rosto partido e vazio, esboço de nada a vida, e tão perto do rio a partida, canção da partida ao rio lançada, como barcos no frio, águas passadas no fio de pontes aladas. Abriu um lado da ponte, caiu. O meu coração está tão frio, lançai-o ao mar no estio, deixai-o ao mar que caiu. Obrigado. E o outro... Poesia realista. É um outro soneto, e o poema diz isto: poesia realista. Estou só à procura aqui no meu... Deixem-me lá ver, desculpem. Poesia realista. Se eu não encontrar, eu peço ao Valério Romão para ler em inglês. Deixem-me lá ver. Desculpem. Tenho mesmo de vir aqui uma cábula antiga, porque senão não consigo. É que este livro não está na feira, é do livro O Nome Negro, 2013. Valério, queres ler em inglês enquanto eu tento encontrar a versão portuguesa? Então. Tens a versão em inglês? Ou lês dali, com o microfone? Enquanto eu tento safar isto, porque eu não estou a conseguir encontrar. This is what good friends do to each other. Exato. Armadilhas. Realist poetry, final images of the day's decline that pass into the depth of the retina, and take reality as a cold thing, an experience of words that teaches me. To want no more than another life, refracted visions in the images for whom, looking at the sun of farewell, think with another gaze upon those mirages that the poem destroys these days. Was the past fiction, or did it seem to have a place in time and place? Fixed autumnal and cold images, you are ghosts in the sun of nostalgia, like this liquid sunset on the sea. Muito obrigado, Valério. Acho que leste muito bem. Muito obrigado. E o soneto em português diz assim: imagens finais do fim do dia, que passais para o fundo da retina e tornais a realidade coisa fria, experiência de palavras que me ensina a não querer mais que outra vida.
visões refratadas nas imagens, para quem olhando o sol da despedida, pensa com outro olhar nessas miragens que o poema destrói por estes dias. O passado foi ficção ou parecia ter lugar no tempo e no lugar? Imagens fixas, outonais e frias, vós sois fantasmas ao sol da nostalgia, como este poente líquido no mar. There's another one, or it's finished? It's finished? Okay. Thank you very much. Muito obrigado. Have a nice day. Muito obrigado. So I'd like to introduce our next poet, Sita Ziyu from Macau. So welcome. Hello, my name is Sita Jiu, and you can call me Sita. And now I will share my poems in Mandarin version. So let's start it. 对岸，我们分别穿过雨，在河的对岸，瓜果收成，我们等待了2个又3个季节，而我们去领一张与世界平起平坐的入场券，需要经历一些懊悔，一些不甘，告别一些后悔，一些愤怒，一些怀念，然后再是一些释然，一些安稳，一些珍惜，而一些之后，才发现原来夜晚的车厢也可以阳光普照。河的对岸，我们站在那里，看不见过长的工作留言和留言，风雨和风雨，天空底下再丢弃一些贪嗔痴慢疑。安静的路上，你开车，路灯吹进半开的窗，手心里有好几句的温柔，然后时间只剩下一些抚慰，一些微笑和一些的抱抱。And that's my first poems. And then I will share the another one. 东西南北，雪天，负7度，一头鹿撞上了铁轨，往生了，然后在空中降临，成了一朵雪花。乌鸦，黑色。城市的电线杆是他们昨夜种下的梦，在说着吱吱与喳喳。沏茶屋，一块蛋糕，大千世界的苦有超过500种颜色。人类在甜点里发明跑离烦恼的隧道。深夜的街，极寒。我用手指在车窗画了一颗心。看不见的马路上，你牵我的手，穿过雪。我们在制造
我们在制造秩序时，也在创造幸福。然后下一首是《向留白》。向留白。6岁时，我们把图画本画满，一条彩虹，一座花园。长大后，理想是做一棵石榴，把自己剥开，红的、艳的、多子多福的，像抽屉里夹着各种颜色的履历纸，像必须被看到的笑脸。我们喜欢涂色，却没有那么习惯为人生留白。日子有时什么都不是，我们只是被风收养的牧民，等一张空白的纸，折一只千纸鹤，再放进风里。妈妈说，留白不是一种失去，失去也不是一种失去。像光盘行动，像细嚼慢咽，像米饭吃进肚子里，胃里会长出一群蝴蝶。人总是在说的不够和说的太多之间徘徊。如果我们只是停下脚步，站在路的中央，大人们喜欢把云的影子折进口袋，在失眠的夜去听天空的呓语。妈妈说，所有爱的问题都与太阳有关。如果信仰可以种出太阳，你和我也可以不睁开眼睛。正如天亮前，我们不用收集一卡车的光线，一场清晨也会坐在隔壁的房间。这是我今天分享的3首诗，很高兴认识大家。And then this is my sharing. Thank you. Obrigada. Dear 跟住落嚟，下一位都係嚟自我哋澳門本地嘅詩人金遠來先生，有請。Dear all, my name is Cam Yunoy. You can call me Severus. I'm a poet from Macau. I will share my 2 poems in my mother language, in Cantonese. The first poem is Light appears at 1:24 p.m. 光在下午1點24分出現。親愛的奧菲斯，你的歌聲而如此動聽。草木折腰，鳥獸俯首。聽啊，我俯下身體，聆聽萬物的聲音。他們借由你的詞語，在裂縫處流溢出無盡光，平息呼吸生成的躁動。21世紀，一輛摩托車擱淺在城市的一片草地，就像自然生長的機械。然後我開始在城市漫遊。一雙手的擁抱是有限的，一對眼睛的清澈是有限的，一條河流的壽命是有限的，一場大霧的重量是有限的，一顆珍珠的痛楚是有限的，一朵花的香氣是有限的，一旦耗盡，似乎不再回歸。一個春天的風是有限的，一陣風雨壓來，醒來已經風雪。一個人攏緊他的大衣，在風雪中，3月壓下他的帽檐。
另一種姿態，使他像隱秘的行者，像桑葚一樣黑，像紙一樣薄，像光一樣偉大。多謝 ，Thank you， obrigado。My second poem is Urban Landscape。都市山水，我們對於無常本身一無所知，也一無所有。我們正在失去鴨涌河，失去格力犬，失去溜冰場。在南方潮濕溫暖的洋流裏，所有無以名狀的偉大，一一沉沒。他們以你無法察覺的速度拔足離開，頭也不回地在海中央遠離。青州山裏的神話，翻白頁層層疊疊，像歷史的定論。雙腿只能沿着樓梯，像古之聖人拾取犧牲一樣，一一拾階。明明是一望即知的道路，卻走得迂迴盤旋。你慢慢遺失自己，像某個午後，怎麼想也想不起來的名字。曾經的神木，無可避免地走向枯萎，成為枯木。所有無以名狀的神聖一一到來，卻無人知曉。我們一直摧毀有，又試圖無中生有。白茫茫一片，真乾淨。在灰色的雪中，我們還在跳舞，還在歡呼，為秩序的消解歡呼，為我歡呼，為蒙眼的 Samson 歡呼。多謝 ，Thank you， obrigado。Warm applause, please, for Alice. Hi. How are you feeling today? Are you feeling okay? Kinda? I will try to approach a little bit. I'm quite sure you're not going to be able to understand me, so either way, I should be a little closer so you can see me a little bit. I will say two poems first, and then if we have time, I will say another one. But I wanted to start with this one called March, because it was written to celebrate freedom. And it's a long poem, and it's difficult to explain in English. I will say it in Portuguese. But the main idea for those of you that are not understanding, maybe I could give you an image, because somebody was talking about poetry and image. So this is a poem that talks a little bit about rain and about birds, because I was very intrigued what was this noise. So this poem is called March, and this is my version of freedom. Caem chuvas de março sobre a cidade, e digo este poema meio que sem vontade, porque me treme a voz em pensar em liberdade. Da janela vejo os pássaros a arranhar os céus, a cair em voos picados, e percebo que mais vale falar do que silêncios entornados, porque o silêncio é como este entardecer, é como o início da dor quando começa a doer. É uma liberdade tísica a querer gritar e tudo quando se ouve é oco, de tanto que nos ensinaram a calar. Quem é que ainda sabe falar? Quem ressuscita um pássaro morto? Sou livre, digo a rodopiar por baixo da chuva, a acender um maço, a grafitar liberdade, a tatuar um pássaro no meio do braço, porque as chuvas que me caem ainda são de março e algo me chove mais dentro do peito, como se os escravos se fossem murchar, como se a liberdade fosse este vento, como se nos quisessem calar, como se nos faltasse sangue no peito. Caem chuvas de março sobre os meus pés descalços,
As pétalas que me murcham são de abril, eu disse. As pedras que me murcham são de mil. Que a liberdade é mais que uma mensagem secreta, uma indireta escondida no meio do poema. E eu sei, sou poeta, e bem podia escrever poemas a falar sobre liberdade. Mas a liberdade é os meus pés descalços, são os sem-abrigo parados no chiado, é um chorar sinuoso com uma calçada, é abraçar as mães, os pais, os filhos, as filhas, a madrugada. É um vai ficar tudo bem, com a certeza de quase nada. E não só de pão e água se faz um continente. É preciso terra, é preciso dar uma alma a toda a gente, que a liberdade é muito mais do que uma mensagem secreta, uma indireta escondida no meio do poema. E não é sobre política, é sobre ser poeta, é sobre ser poeticamente correta. Porque caem chuvas de março sobre a cidade, o tempo é de cortar a respiração, a apneia que sinto é de pensar. As pétalas que me murcham são de abril, eu disse. As pedras que me murcham são de mil. Caem chuvas de março sobre abril. Com o tejo preso nos olhos, continuo a tentar entender como o medo zigue-zagueia o passo, como se envelhecem as peles no cansaço. É esta a mesma luta que começamos anos atrás. E a jurar que estes marços me sabem a todos iguais. Cai um maço raso na janela. Já se ouvem as canções, os pássaros da primavera. Dá-me um cravo na boca para recomeçar, que mesmo com os corações desafinados, vamos marchar, marchar, marchar. Março. I messed it up a little bit, so that helped. This is difficult to explain. Now can you put poet? Yeah, please. But the main idea is that I think that freedom is like, imagine a bird, and we are hearing this annoying sound, but imagine a free bird, because he's free, so he could do that. But imagine like a bird flying here in Casa Garden, and I think we need to want to keep this freedom, you know. I think, yeah, I'll stop. Poet. This next poem is also a poem about some way feeling like that bird. I cannot explain any better, but some way feeling that I need to say something, and so this is my way of saying it. Although you won't understand, maybe I cannot give you an image, but maybe a feeling. And the main feeling is somebody that was kind of curious and like trying to understand something that was more difficult to say with words. So, poet. Eu era pequena, escola primária, inocente, mas curiosa nas palavras. Peguei nos lápis, aqueles, com todas as paletas de cores, amarelo torrado, azul marinho, cores. Com o lápis na mão, sem nem esconder a minha confusão, olhei para o lápis e para mim, que eu ainda era da altura de língua a afiar, tocar os sinos presos na garganta, dizer o que sinto e me espanta. Professora? Sim? Que raio é um lápis cor de pele? Levei uma reprimenda. Uma criança de tão tenra idade a questionar a autoridade e olhava para o lápis, olhava para a minha pele, olhava fixamente para aquele lápis cor de pele. Poeta. Naquele dia decidi de falar sobre unicórnios e fazer citações, porque ser-se poeta é falar de emoções, mas bem podia citar Luís de Camões, Fernando Pessoa, sem dizer um poeta preto. Pensei então citar Martin Luther King ou Nelson Mandela, só para ficar bem na tela, ignorar o vazio do mundo, fazer dos ouvidos mudos, porque preferem um poema com o sol no canto do papel, as nuvens pintadas a azul, sem a dor no fundo. Falar do que incomoda, andar a afiar a língua, o que é que isso importa? Porque naquele dia fizeram de mim uma poeta cor de pele, de lápis cinza, aguçado, acastanhado, no nevoeiro dos mares, dantes e sempre navegados. A minha língua e o lápis onde escrevo a cor dos meus sentimentos. Quem vai perder tempo a escrever versos de amor com estes tempos, estas tempestades, estes sismos, ismos, eu sei. Podia ser menos uma poeta a falar sobre racismo,
Mas preferia o quê? Que em vez de lápis a carvão pegasse uma arma na mão, que caíssem tantas outras estatísticas, noticiários, que nos escondesse por detrás dos armários, que nunca tivesse chegado a terminar o secundário? Falas tão bem português, fecho os olhos em ler todos esses clichês, mas não os quizomba. É claro que sabes dançar. Dizem quanto mete os Arctic Monkeys a dar. E já se sabe, quanto mais talento, mais se tolera a cor, porque a Beyoncé pode ser preta, afinal de contas o que importa é o interior. Ouço as palavras a fazer ricochete num corpo em bala. Eu vejo, de sol a sol, mantemo-nos fortes, que as mães têm calos de pensar, os pais as mãos a esbranquiçar. Fazemo-nos de fortes, que mais poderíamos ser? Numa sociedade de moldes a fingir entender? A rir no eco a seguir, a pensar que Black Lives Matter era mais um poço para curtir? Mas Mushima Uemi está sofrendo. Respira, mãos ao alto, levanta a poesia. Esta poeta cor de pele já pintou a carta da alforria. Thank you, obrigada.嚟到最後一位嘉賓嘅時間，我哋今日最後一個邀請嘅係澳門嘅另外一個作家詩人啦，陸奧雷先生。So now here comes to our last poet that we invited. Welcome, Royce. Would you like to join me with the English version? Let me see. Let me try. You first. So I give you the English version. I hope I can understand. Excuse me, please. Come on. Hello, this is Roy from Macau. I'm going to read a poem which come from theater production from Lisboa. What's the name of the theater? Is that the theater? Shanghai. No, Shanghai. this one. Oh, the fourth session of the poetry sequence, looking for the afternoon Pebble Street view. Yeah, this is the one. The drama's name, The Journey of the Stories, Macau version, which they take a part of my poem, which to explain what the people of Macau look like. So this is called a interview. Street interview. Yeah. So I read the Chinese version, and later Kevin can help me to explain the English one. 街坊，請問，請問你對當前局勢的意見，沒有什麼好談。請問你對當前疫情的意見，很好，不要打鏡頭對着我。請問將到何處？發牌，不許發聲。請問小城近況，麻煩你到2號窗頭住。請問，喂，別開動思維閃光燈，最對準弊端。霎霎趕路，不要請問，問了心煩。Okay. Join in street interview by Royce. Excuse me, can you make a comment on the present situation? Nothing to say about it. Can you talk a bit about the present disease-controlled situation? Super. Move your camera aside. Could you make a prediction about where this all will go? Shut up and deal the cards. Can you say something about the town? Please make your bet at window number 2. Excuse me? Hey, don't use your flashlight to expose the inadequacies. I'm in a hurry, so don't always excuse me. I'm annoyed. Thank you. Obrigado.
Yes, now we have an open stage. See if any of you want to share something, poetry, any literature, anything, sing a song, or something that you want to share. So feel free to come or listen to the frog or bird singing with us. So thanks for having you tonight. Olá. Boicote. Aí está. Boas. So I should speak in English first, just to tell that we live in difficult times, and when people proposed to me to read some poems, I remember that I wrote some poems about Iran, about Persia, which I think can be interesting to remember today, when this beautiful people is being regressed with bombs and evil, mainly speaking. The first city I was in Persia was Shiraz. Shiraz, that was known in the past by have this fantastic kind of grape that makes this beautiful wine. But this will be in Portuguese and there is no translation. I'm sorry. Sabia do vinho, da casta puríssima, dos roxinóis e da rosa pérsica que languesce em ubérrimos jardins, e mesmo dos poetas que te louvaram a face, mas nada me preparara para este abraço de montanhas. Houve um tempo em que o aroma das videiras embriagava de poesia esta cidade. Agora, só as colinas abraçam nuas o casario estendido pelo vale e gentilmente protegem do silêncio do Senhor. Muitos falam em seu nome, mas só as rugosas montanhas garantem a presença da rosa nas taças do almiscarado vinho que homens tristes se abstêm de sorver. E depois passei para um jardim chamado Jardim do Paraíso. Shiraz é uma cidade de jardins lindíssimos, dos jardins mais bonitos do mundo. E este chama-se Jardim do Paraíso e o poema diz assim: não sei se era assim o Éden, quando Adão sobre nada meditava, pois ele nada conhecia. Pensei em fugir ao sol, na sombra rubra das flores, escutando o roxinol que o pai compreendia e o crepitar da água para ouvir o que dizia. Não fui homem nem capaz de esperar em demasia. Era a árvore e só a árvore o que eu realmente queria. Questionei o roxinol, perguntei à rosa fria. O primeiro bateu asa, a segunda não sabia. Onde estás, estranha planta, que ele tanto proibia? No jardim ninguém sabia. Foi na fonte de água pura, de onde os rios partiam, que percebi no instante o quanto o engano dura. É lá fora, vem connosco, trinar os 4 irmãos, mas já perto do portão vi cerrada a fechadura, e olhando de novo a fonte, percebi que não há ponte, nem vereda nem caminho. Sobra Eva e sobra o vinho, uma bondade alterada, e sobra no meu coração uma serpente enroscada. Continuando, temos uma homenagem a Omar Khayyam, grande poeta persa, que foi escrita num círculo úmido de um copo de whisky. Estas mesas estão manchadas,
Quem seria o bebedor? Quem seria o bebedor? Ó mar Khayyam, porque sinto o teu sopro perturbar o sono das pérolas, os tigres avinhados, o calor sóbrio, o medo vago que anuncia a eternidade. Porquê, ó Persa, insistes em sentar-te à nossa mesa e partilhar o universo no tilintar de um vidro? Estas mesas estão manchadas. Estas mesas estão manchadas. Quem seria o bebedor? Quem seria o bebedor? Ó Khayyam, que me ensinaste a desprezar os espelhos e os céus sem crepúsculos, a amar as amizades venais de 1000 noites, as vírgulas silenciosas da cumplicidade. Desvenda o teu livro escuro e disforme na luz plácida de um terraço de Shiraz e bebamos sofregamente. O mundo acabará daqui a pouco. O último trago a impedir o ouvido. Ó Khayyam, empilhaste os verbos invisíveis, deixando uma pedra de nada no ventre do deserto. Estas mesas estão manchadas, estas mesas estão manchadas. Quem seria o bebedor? Quem seria o bebedor? Khayyam, o persa, bebia naquela taberna, ali aquela, na esquina desta rua. E agora quero-vos ler um poema que fala de Macau, se tudo correr bem. Não corre. Pois. Eu escrevi este poema, obviamente, a partir do Lisbon Revisited, de Álvaro de Campos. E este poema chama-se Macau Revisited. Eu aqui sou tudo, porque não sou nada, mas sinto amassada de ser, como se as nervuras do mundo realmente existissem e em mim se conjugassem em descargas de uma bizarra energia. Rodeado de estranhos, nunca fui estrangeiro nesta terra, e isso aborrece-me, porque é uma porta que desemboca no pátio do tédio, nas lisas alfombras familiares. Foi para isto que viajaste e te albardaste de culpa? O mundo é igual em toda a parte, como te dizia o teu avô, e nunca saíra da aldeia, a não ser para ir para a guerra, e isso bastou-lhe. Odor de incenso, de chinoiserie, de cloisonné, da insensata troca que aos mesmos deuses convoca, cirando quando regresso pelos becos da saudade deste Macau revisitado, brinquedo puro de jade, nas mãos de um homem cercado. Sombra de amores exilados, passos inscritos na terra incerta, da confissão encoberta, sonho louco, sensual, sede distinta, renovada, retratada nos rebiques de nuvem lenta e pateta. Renasce o ateu ajoelhado, revolucionário sensível, cientista embriagado. Mas poeta? Pouco. Além de avalanches letradas, dobadas de mel e fel, cascatas de águas ridentes, mulheres doridas, largadas, acoitadas na brancura nublada do papel. A cada passo, um mito. Ouço o abafado grito de um povo alienado. História, glória manca, o telhado fumegante e um passado esfumado. Uma flor de paixão abotoada à lapela, ladainha de martírios, rosa em cruz à janela, vaso pleno de lírios, sonho de cravo e canela. Ó delírio mudo de ser luso pelo desejo de tudo, sintoma de gente na longura do mundo libertada. Já disse que sou tudo, por saber que não sou nada. Obrigado. Obrigado. Well, good night. So it was kind of a surprise for me to be here, but now I was listening and I will read some words that I wrote here in Macau 2 days ago actually, and in the sequence it's about Macau, and I will read in Portuguese, my mother tongue. Vai a vida a passar.
vai a vida a passar. Circulam gentes no seu lugar, janelas brilhantes de histórias contadas, da altura de sonhos, tocando o céu. Entram nos cheiros de Macau. Vai a vida a passar. Por gentes rápidas toca o vagar. Contemplo-as, assim, organizadas. Casam visões futuras e memórias num presente de infinitas glórias. Vai a vida a passar. Moinhos de vento a rodar. São jardins em realidades celebradas. Trazem profundas recordações de sopros reais de eternos verões. Vai a vida a passar e eu passando por ela, abro-me ao que está a mudar, numa dimensão real e paralela. A voz que se afirma em escutar. Canal que flui infinitamente além de mim e do tempo. Vai a vida a passar. Obrigada. Eu vou partilhar convosco um poema que era, na verdade, o poema que eu devia ter enviado ao Ricardo e só me lembrei depois. Portanto, I will share with you another poem. The poem I should give to Ricardo, but I forgot. So, it's the last poem of a book called Diamante. Intitula-se Vários Fins. Tem vários fins, disseste, a vida. Penso que limites tem o que dizemos e que é sempre diferente do que projetamos, do que verdadeiramente queremos. Expressão curiosa é esta, dita com verbos abusivos. Querer, dizer, fazer, mais que transitivos, verbos que são, no limite, sucessivas formas de querer outra coisa divergente do que a vida lá atrás quis e que não é jamais esta vida, esta em que é difícil por vezes saber o que queremos, o que dizemos, se fazemos mesmo alguma coisa para ser no final da vida alguém feliz. Tem vários fins e muitos reinícios a vida. Contas, relatórios, atas, aulas, bares buscados e perdidos e conversas, jantares, dívidas, deve haver e canções ouvidas contigo, a gata doméstica que nos observa, tranquiliza, é um pedaço forte do amor que nos contém e encontros, desencontros, breves alegrias, sabes bem, verões, invernos, as minhas coisas, onde ides a correr melancolias. Chuva e trânsito e cidades e nomes, raivas, coisas dúbias, e de novo nomes de alguém, a neve que cai numa casa qualquer e que traz o nome enigma do fogo, o nome que não veio, não virá, o nome que ninguém tem. Um nome que é um astro baço, diz Raul Leal, ou alguém disse. E no fundo, depois de tudo, são sempre poços de sentido o que vemos dia a dia ser perdido, lixo acumulado, ganga da linguagem, saliva de destroços, e cada um de nós procurando, quase sempre a sós, quem nos diga que não é em vão que lemos, que escrevemos, que queremos pôr em livro esta passagem estranha por aqui, a vida que desejaríamos que fosse mágica, intensa, por demais vivida. Vários fins, sim, a vida, e precipícios, várias formas de mudar e de voltar aos verbos oclusivos, querer, fazer, dizer, talvez também amar, esse então terrível verbo que de tão pensado, de tão sentido, impede que possamos livres ir andando, enfim, por isto a que abusivamente chamamos em jargão a vida. Ecos de poemas sobrepostos. A vida do mar sobrepõe-se e faz-nos parar, pesar os prós e os contras, recuar aos verbos, digo aos versos, com que aprendemos a viver, a desatar os nós, verbos
talvez de todos o melhor, esse que tu dizes, esse que entre nós soletramos na maré baixa da voz, poeta, e que sempre se atravessa. Tem vários fins a vida. E quando recomeça, não lhe dá o corpo, não, sem dúvida. Não lhe dá o corpo a mesma pressa. Prefácio da poesia. Isto não é um conjunto de textos organizados para leitura. É uma espécie de tempo compartilhado. Os poemas só existem enquanto duram. Depois, permanecem como falha de memória, que é, talvez, a forma mais honesta de permanência. Não se pede atenção para estes poemas. Pede-se convivência. Eles não se oferecem como mensagem, mas como presença. Estes poemas não procuram sentido imediato, não por obscuridade, mas porque algumas coisas só se organizam depois de atravessar o ouvido. Trazer poesia ao palco não é amplificá-la, é expor a sua fragilidade. Aqui, cada verso existe, apenas enquanto é dito. O que se chama poesia aqui não é expressão, mas atrito, entre voz e silêncio, entre o que se quer dizer e o que insiste em escapar. Olá, boa noite a todos. Eu sou o Golart e eu sou estudante de Sala Augusto, o meu professor. E hoje eu quero compartilhar um poema que chama I Think I Can. Acho que este poema dá-me muita confiança e muita força para continuar o meu caminho de aprendizagem de português. E vou ler em mandarim e em português. Primeiro, mandarim. 我想我能行。如果你认为你败了，那你就会一败涂地。如果你认为你不敢，那你就会退缩、畏惧。如果你想赢，但认为你不能，那么毫无疑问，你就会失利。如果你认为你输了，你就彻底输了。因为我们发现人世间，成功是从一个人的意志开始的，成功是一种心态。生活之战中，胜利并非总是属于那些更快更强的人，胜利者终究是那些认为自己能行的人。E depois eu vou ler em português. Se pensas que estás derrotado, estás. Se pensas que não ousas, não ousas. Se queres vencer, mas pensas que não consegues, é quase certo que não vencerás. Se pensar que vai perder, está perdido. Porque neste mundo descobrimos que o sucesso começa na vontade de cada um. Tudo depende do estado de espírito. As batalhas da vida nem sempre vão para o homem mais forte ou mais rápido. Mais cedo ou tarde, quem vence é o homem que pensa que consigo. Obrigado. I'm going to read three small poems. The first two are from a collective book, homage to Camilo Peçanha. In Portuguese, I'm sorry. Que inveja tenho, Camilo, da Macau que conhecestes.
Eu bem gostaria de usar o rickshaw em que passeastes de teus ócios, invejo os tempos, não os ópios. De teus vinhos só os copos, que aos corpos gosto de os sentir lúcido, o prazer claro, quente e assumido, nunca dúbio. Admiro-te a cultura, o interesse e o empenho a orienta, o diálogo com esta gente, o domínio desta língua, de cujo entendimento fica a míngua, tão a leste. Tua campa visitei num pós-ato, sem vontade de me campar. Quantos tufões aqui sofrestes? Quantas cheias te inundaram as artérias? Quantos pivetes ardestes no fornilho de teu cachimbo? Em quantos catres alongastes os fumos que te embalavam as ideias? Quantas causas defendestes? Quantos processos te deram a julgar? Quantos registros fizestes deste património, dia a dia, a degradar? The last one is about the place where now I used to live back in Portugal. Este mar sem sargaços que na memória ficou são os campos, são os passos que neste Alentejo percorro. São os mitos, são os pássaros, são os gritos de socorro, sede e fome dos abraços, esteve à beira do caminho, sem regaço, sem carinho. Hello. We prepare another poem, which is a graphic poem. So we first show you the graphic. Excuse me, would you mind? Go on. 十字架那个。The subject. So explain the subject is a fake Tom encryption, right? In English, yeah. 图像的 Yes. So it's a fake Tom encryption. So I read the Chinese and later Catherine helped me to read the English. So I make it quick. 記憶一旦消逝，哪一座城市最終可以重生？陳阿姨把孩子交託給我媽，小巷裏相對的兩家，路邊不用開門睡，夜夜涼風香滿村。沒有街燈，笑對朗月，樹上有禪聲。電視偶有雪花，家裏偶會停電。爸爸在外忙工作，媽媽在家縫衣服、剪線頭。我和陳家的弟妹玩積木，木的積木。手一堆疊起的城堡就瓦解，只有想像的王國無堅不摧。童年午後的暖感永誌難忘，這是孩子心靈最後的家園。太陽自焚後有光流日而出，支離破碎的時間起了濃霧。我想起那深藏不露的暴徒，他強大的慾望像一把鈍刀，把人們笑着的時候割走了，收走了小城最幸福的未來。全城腐爛，我看不清自己。人們熟知的樂園已關機。我鳥不在，我的悲哀漆黑一片，習慣的沉默，天空裏蔓延。只有風在繼續惡毒的話語，願你的國因海嘯舉世聞名。澳門首家線上賭場上線了，
宮殿已毀，金剛已逝，鬼得永生，神被放逐，龍頭不在，誰來庇佑？一夜沉沒的亞特蘭提斯上，淚水倒灌而生悲哀的海洋。你教我如何相信這世界不全是壞的，流水指向北。你教我如何相信這城市不可觸摸的夢幻太易碎。古訓雕刻在我們的聖殿上，欲火不滅的牌坊，無人誦讀行善道的心經。野花不採，誰讓天地脫色，綠草無根？信仰什麼，眼睛便看見什麼。有所為，亦有所為，亦與不為。心中那個沉重的元帥墜落，憑空想像的智慧樹被吹散。命運為我城鑄雕一座傷痕，印刻這城依海而生的軌跡。下一盤記憶的棋局去賭你，不會重複犯錯，以金子擋雨。記憶一旦消逝，哪一座城市最終可以重生？詩人手執烈火留下的筆記，黑煙彌漫滿天。他仲唱愛、信心與希望，不放棄尋覓光、水源和種子。接近華氏451度，他踏火焰而歌，執意寫赤地、冥前路和魔鬼的引誘。有的是囚禁，有的是貧窮，有的是囚獄，有的是以天地為務。最後一家實體書店結業了，1999-12-2017-823澳門。他於浩瀚狂熱之際中寒，於天上看見深淵。他於一切眼中看見無所有，於無所希望中得救。詩人於此沉默遠去，現在是我們說話的時候了。Once memory fades, which city can, in the end, be reborn? Aunt Chance placed the child in my mother's care. Two households facing each other in a narrow line. Doors left unlatched as we slept. Night after night, cold wind, frequent, filled the village. No street lamps smiling towards the bright moon. Seceded in the streets. The television would sometimes turn to snow. Sometimes the house would lose power. Father busy with work outside. Mother at home, sewing clothes, trimming loose threads. I played blocks with the Chan children. Wooden blocks. With a single push, the stark castle collapsed. Only imagined kingdoms are unshakable. The warmth of childhood afternoons, never to be forgotten. This is the child's last homeland of the soul. After the sun's self-immolation, light overflows. From shattered time, thick thought rises. I think of the thought who kept himself hidden. His enormous desire, like a blunt knife, cutting away, while people were laughing, taking away the small city's happiest future. The whole city rots. I cannot see myself clearly. The familiar playground shut down. No birds, my sorrow pitch black. Accustomed silence spreads through the sky. Only the wind continues its fighter's speech. May your nation, by a tsunami, be known to the world. Macau's first online casino has gone live. Palaces in ruins. The golden light has gone. Ghosts gain eternal lives. Gods are banished. No dragon head anymore. Who will shelter us? On Atlantis sunk in a single night. Tears surge backward, becoming an ocean of sorrow. You taught me how to believe this world is not entirely bad. Water on flows north. You taught me how to believe this city an inclusive dream.
too easily sheltered. All admonitions are craved into our secretary. The ash that does not perish in fire, no one recites. A hard sutra of walking the good path, wildfires unpicked, who drew the color from heaven and earth, who left green glass rootless. Believe in something, and the eyes will see that thing. Hold some reverence. Do some things, and refrain from doing some things. The heavy lead and iron within the heart strips away. The imagined tree of wisdom is blown apart. Faith engraves a scar from my city, imprinting the track of this sea-burned place. I set out the next game of memory to gamble you that we will not repeat mistakes using gold to block the wind. Once memory fades, which city can, in the end, be reborn? The poet holds the notes, a various fire left behind. Black smoke blankets the sky. He sings of love, of faith, of hope, not giving up the search for light, for water, for seeds. Near Fahrenheit 451 degrees, he steps through flames and sings, insisting on writing of red earth, roll of spirit money, and the devil's temptation. There is prohibition. There is poverty. There is prison. There is heaven and earth as the grave. The last physical bookstore has closed. Macau, 1999, December 20th till 2017, August 23rd. In the frenzy of vast singing, he is cold. Up in the heavens, he sees an abyss. In every eyes he sees nothing at all. Within hopelessness, he is saved. The poet departs into this silence. Now, it is time for us to speak. Good night, everyone. I'm gonna read two small poems, one in English and one in Portuguese. I hope you don't suffer too much. Okay. We are all trapped, like goldfish, swimming round and round, watching the kids, watching us like gods, while we swim round and round. Stupid little fish, round and round we go, like butterflies without wings or lightness, or a train wreck without the rails, ramming aimlessly. Like butterflies or a fish, a stupid little fish. É agora em português, o A é pegadora, e chama-se separação. Há dias em que a tua boca é um mar de veneno e o teu corpo uma corrente que parte. Há distâncias que se tornam ilhas de murmúrios enlouquecidos, eu náufrago sedento por retornos. Há orgulho, qual saudade, faminto e debulado, com o coração nas mãos. Há um mar de sangue como cama e paz e os restos mortais do teu sorriso. Thank you everyone for joining us tonight. Since we have the noise policy, so it's 10:37 something. So let's meet again next week. We're going to have another recital session. So we'll see you again. Of course, tomorrow we have more sessions ongoing. But thanks for spending this great time with us tonight here. Great memory. Thank you everyone. Have a good night.
Eu não sei se posso dizer uma coisa, mas acho que era importante. É que morreu ontem um grande escritor português, António Lobo Antunes, que para além de ser... Morreu ontem um grande autor da língua portuguesa, da nossa literatura. Ele é um grande ficcionista, um grande autor de romances, mas era também poeta. E eu gostava de partilhar convosco um poema do António Lobo Antunes que foi musicado por um grande intérprete português, Vitorino, que o canta, e talvez seja interessante terminar então com esta homenagem ao António Lobo Antunes, terminar ouvindo poesia cantada, porque afinal a deusa da poesia e a deusa da música são exatamente a mesma deusa, a deusa Mnemosyne, deusa da memória. Então, eu espero que haja som e vamos ouvir. Espero eu que seja. Joana Rosa. Também é uma música cantada por... É um poema cantado também por intérpretes de África, desde logo o Tito Paris. Vamos lá ver se conseguimos. Louder. Louder. Joana Rosa, Vocês conhecem isto? chamar por ela, Lá da cidade, e resolveu então partir para voltar num dia de felicidade. É lindíssimo o poema. Lobo Antunes. foi para Lisboa, Deus cavou. Tenho os irmãos, família em toda a parte. Entre os negros, bairro da sorte. Mala na mão, vagueia pela cidade. Cais do Sodré, sardinha viva. Quem quer, pode escolher. Grito pregão pela manhã. Boca tão fresca, sorriso aberto. De ingenuidade, sorriso aberto de ingenuidade. Foi para Lisboa, Deus cavou. Tenho os irmãos, família em toda a parte. Entristeceu, chorou de bem, longe da terra, vagou pela saudade. É linda esta parte agora. E é um grande poema de António Lobo Antunes, Joana Rosa. Tu já estavas aí a dançar com a tua cara metade. As pessoas podem dançar, é bom. Nós em Portugal temos sempre muita vergonha, não é, desta coisa. Os literatos, não é? A literatura. Meu Deus, o que vão dizer? Isto vai chegar a Lisboa, o gajo cantou, o gajo é maluco. É uma tristeza. Adeus, cavou. Tenho irmãos, família em toda a parte. Vocês conhecem isto ou não? Filipe, queres música? Bom, fica assim. É um grande poema e parece que o Lobo Antunes vai publicar, ou vai ser publicado o Lobo Antunes já neste mês de março ou no próximo de abril, a sua coletânea de poemas, que foi publicada há muitos anos na Dom Quixote, e de facto faz falta dar a conhecer esse que era também um extraordinário poeta, do verso mais tradicional, mas um grande poeta que o Vitorino musicou. O Vitorino, Alice, que é um desses autores, desses cantores. Porque és poeta, porque é bom partilhar.
E o Vitorino, assim como nós temos de conhecer, sei lá, olha, Tubarões, que é tão bom, não é? E Cesária Évora, meu Deus. Mas o Vitorino é dos tais que está um pouco esquecido na música portuguesa e na cultura portuguesa e é um grande intérprete de poemas, desde logo poemas do Lobo Antunes. O Lobo Antunes, já agora, que eu sei que é também um dos mestres ali do Valério. Portanto, é uma homenagem muito singela a esse grande autor, que só não foi Nobel, porque a Academia Sueca não sabe muitas vezes o que é que anda a fazer. Pronto. E obrigado, Ricardo. Onde é que está o Ricardo? E pronto. Agora sim pode-se fazer a despedida oficial.